Boa noite, Brasil! Legal que vocês estão aí, legal que vocês estão aqui com a gente no Maitá. Aquele ali é o Quiabo e eu sou Marcelo Adnet, está entrando no ar o 15 minutos de hoje e eu resolvi ficar aqui no quarto, né? Porque eu tô sempre ali naquela cadeira, então resolvi dar uma moral para essa poltrona. Agora, como aqui não tem computador, né, Quiabo? Aí o que você tá fazendo aí? Eu tô querendo quebrar, cara. Eu acho que a coisa da rotina, ela pesa um pouco, né? Mas isso é uma falta de respeito com os caras telespectadores, rapaz. Você acha falta de respeito? Ah, mas é lógico, vem pra então cá. Então vamos chegar chegando logo. Mostra então o seu rostinho aí pra galera, rapaz. É. Você sabe que você pode mandar um e-mail para marcelo.adnet@mtv.com.br e contribuir pra esse programa com a gente, como fez, por exemplo, esse e-mail que eu vou ler agora. Aliás, tudo bem aí? Tudo certo? Rapaz, tá tudo na santa paz, tá deslumbrado com essa vida, viu, rapaz? Tá deslumbrado com essa vida, cuidado, hein? Vamos lá. Muito bem, tem um e-mail aqui da Stephanie Costa Oliveira. A Adnet queria que você fizesse uma música com essa palavra, para tudo, que a palavra é pneumo-ultra-microscópico-silico-vulcano-coniótico. Rapaz, que loucura, rapaz. Você pode botar na tela aqui, diretor, por favor, porque eu jamais saberia, que o pessoal de casa saber também. Essa palavra quer dizer uma pessoa acometida por uma doença pulmonar causada pela aspiração de cinzas vulcânicas. Quem é o mané que vai para um vulcão cheirar as cinzas do vulcão? Não. Que imbecil, rapaz. Aliás, é mais fácil falar pessoa que cheirou a cinza do vulcão do que falar pneumo ultra microscópico silico vulcano coniótico. Então uma musiquinha aí pra ela? Lógico, solta meu aí. Meu Deus do céu, o que que vai? Então vamos lá, vai lá. Você que foi pro vulcão e pediu bis, você que foi entupido sim o seu nariz. Por que, meu irmão? Por que, meu irmão? Não faz isso não, tem tanta coisa boa nessa vida pra fazer. Mas, meu amigo, você não tem nada pra fazer, não. Você foi cheirar cinza num vulcão. Cheira cinza num vulcão. Você é um cara muito caótico. Está com pneumo ultra microscópico silico vulcano coniótico. Música com essa palavra. Podia ter um funk pra isso também, né? Podia ser. Pneumo ultra microscópico silico vulcano coniótico. Pneumo microscópico silico vulcano coniótico. Ai, coniótico, velho. Silico coniótico. Não sei, podia também ficar aí a sugestão. É a maior palavra da língua portuguesa. O inconstitucionalissimamente ficou para trás porque inventaram essa pouca vergonha aqui. Então, hoje nós vamos falar dos recordes, Quiabo. Ah, rapaz, então vamos falar dos recordes aí. Os recordes, é tanto recorde que a gente abre esse famoso livro, que a gente abre no meio aqui, em qualquer lugar. Por exemplo, olha só, olha a página que eu abri, Paulo Coelho. Paulo Coelho é um recordista, meu amigo, de tradução. É o cara mais traduzido do mundo. Olha a pilha de livro que o cara fez aqui. E agora, Quiabo, diga. Por que nós não batemos o nosso próprio recorde aqui? Ué, vamos aí, ué, só a gente você pensar. Poderia, por exemplo, o que você poderia fazer de diferente? Ué, posso tocar violão de cabeça pra baixo? Tocando, agora não pode parar, até o final do programa. Ah, rapaz, tá? Então demorou. Vamos, lá, Quiabo, vamos bater esse recorde aí? Por vamos favor. Pro Guinness, rapaz. Vai lá. Vamos pro Guinness Book, rapaz. Aí, manda ver, de cor, aí. Vou até tirar um pouquinho isso aqui da frente pra vocês poderem observar. Pronto, meu amigo, muito boa sorte. Começou, Quiabo, valendo, valeu. Vamos ver quanto tempo o Quiabo consegue. Sem parar de tocar, hein? Sem parar de tocar. Bom, uma coisa muito legal é a seguinte, você tem que registrar as coisas, né? Pra conseguir seu recorde, você tem que ligar pros caras, os caras vêm. Vêm se você realmente tá fazendo seu recorde direito, você tem que comprovar. Agora está gravando, não tem erro. É um documento, assim, totalmente real. Vocês estão vendo aqui ao meu lado, né? O programa 15 Minutos é um recorde, ele é o menor programa da MTV. Ele é o programa mais pusilânime, mais carioca, mais lelelés, que com certeza... Agora, uma coisa séria, todo mundo zoa quem tem programa pequeno. Isso é uma coisa feia, tá? Só porque tem programa pequeno, tá? Programa não é documento. E aí, isso é uma safadeza, rapaz. Safadeza. Safadeza, não para de tocar não, senão o pessoal do Guinness vai ficar chateado. Não é? Agora, por exemplo, tem outro recorde bizarro que é o seguinte. O cara conseguiu resolver esse cubo mágico em 9 segundos, meu amigo. Valendo, 9 segundos, vai. 10, 9, 8, 7... 6, 5. Ué, já é um lado, né? Um lado tá bom. Bom, agora eu vou perguntar pra você o seguinte. O negócio é o seguinte. Você, meu amigo que tá nos assistindo aí, você é recordista em quê?
Eu sou recordista em fazer Maria em presépio de colégio. Achar fios de cabelo branco na cabeça dos meus amigos. E falar a coisa errada na hora errada. Eu sou recordista em... Força de vontade. Muita força de vontade. Em socializar com as pessoas. Cuspe de chiclete à distância feminino. Eu tô recordista, acho que de... Levantamento de copo. Arrumar namorada. Acho que eu sou bom nisso. Não é dos melhores serem não terminar uma faculdade. Eu tô há 8 anos tentando me formar. De quem bebe mais álcool? Perder peso. Ser recordista em nada, é minha loser. Eu sou recordista em ser árvore. 100 metros livres. Cada um com seu recorde, cada um com seu recorde. Pois é, o Quiabo, por exemplo, vai tentar quebrar o recorde de apresentador mascarado dentro de um quarto em um programa de 15 minutos na MTV que tocou violão de cabeça para baixo por mais tempo. Quer dizer, se você não ganhar esse, né, aí fica brincadeira. Agora tem recordes muito bizarros que vale a pena a gente ler, separar pra gente aqui. O alemão Thomas Vogel abriu 56 sutiãs em 1 minuto usando uma mão. Ah, rapaz, senso é crack também, né, rapaz? Esse cara é um mártir do rock and roll. Impressionante. Outro recorde bizarro. 1.802 guitarristas ao mesmo tempo tocando Smoke on the Water. Ah, rapaz, que maneiro, hein? Maneiro. Agora outra pra você. Gerold Weschenmoser, um alemão, tem a maior coleção de máscaras do mundo. São 5.121 máscaras diferentes. Ou seja, meu querido Gerold Weschenmoser, manda um e-mail aqui pro marcelo.adine@mtv.com.br. E sei lá, manda uma máscara pra gente também. Não, pois é, porque o figurino não arruma máscara nenhuma, mano. Fala pra esse pessoal ter contato com o figurino aí, mano. Pois é. Bom, vamos pro comercial, daqui a pouquinho a gente volta aqui com 15 minutos recordista, guinessando com o Quiabo, sendo o apresentador mascarado de um programa apresentado em um quarto de 15 minutos na MTV que toca por mais tempo violão de cabeça para baixo. Até daqui a pouco. Muito bom, hein, Quiabo? Dá uma sentadinha no intervalo, vai. Dá uma sentadinha, pode sentar.